a galera, beleza? Estamos a mais um vídeo. Calma aí, galera. Desculpa. Mano, tô ouvindo os barulhos dentro daquele buraco negro onde apareceu um palhaço. Eu não entrei lá pra ver, não. Eu esperei gravar. Vai acontecer algo desnatural e ninguém acredita em mim depois que eu falo. Então, eu só cheguei ali, até ali, aquele carro preto ali, ó. Mas tava ouvindo os barulhos. Mas às vezes pode ter algum cachorro ou alguma coisa. Oi, o que tem ali, velho? Não tem nada ali dentro. Oi, Henrique! Oi, mano, não tem nada ali dentro. Chega aí! Não tem nada, mano. Como isso? Deixa eu mostrar ali. Eu jurava, tinha alguma coisa aqui. Vê ali o que tem ali. Chega ali perto, eu ouvi um barulho. Mano, eu juro, eu ouvi um barulho. Mano, eu juro, eu ouvi algum barulho aí dentro, velho. Juro por Deus. Não, eu ouvi um barulho, mano, eu juro. Não, barulho de folha, mano, eu juro que eu ouvi, velho. Eu juro, ó. Eu juro por Deus. Opa, aquelas meninas ali, eu acho que é as mais gostosas que eu amo. Calma aí, deixa eu dar um close. Calma aí, eu vou esperar elas passar, velho. Tomara, velho. Eu juro pra vocês. Eu juro, mano, não tô. Ah, e se acabar também o vídeo rápido, é porque... Como é que fala? É porque a bateria do meu celular já tá quase acabando, velho. Então não se preocupe, tá? Ai, ai, meu pé. Lembra que eu falei que tava machucado? Mas, não sei. Não sei se não. Mas parece que não, né? Parece que não, mas... Não sei. Calma aí, tô gravando. Mano, não se inscreve mais naquele canal ali, daquele gordinho ali, ó. Daquele gordinho ali. Não se inscreve mais no canal dele. Tenta adivinhar por quê. O sonso aqui, isso é do caçador de lenda. Rick, você ainda não deu tchau pro caçador de lenda. Você não vai mais participar. E até a próxima. Até a próxima. Se eu ouvir mais um barulho, eu ligo meu celular, tá? E até a próxima. Fui.